olha ela aí, DJ. Essa galera só encontra no CDzão Manipulado Dance. Vamos aí, vamos botar pressão, galera, porque nós não tem preguiça. Daqui a pouco chegar na divisa do Pará, do Maranhão aí. Galera que tá chegando na divisa do Goiás também pra entrar no Tocantins, um abraço aí. Então. Aí mais uma linda e bela canção aí da Voz Internacional. Segura, Tocantins. Essa é inédita, só tem o Cerezão. Manipulado tenso. Positivado.